transforma tudo em shopping ou em estacionamento. E a desculpa? Não. Mas a escola pederástica deve estar preservada, meus irmãos. Eu digo que deve estar preservada, porque no momento que tem a pressão social, eles recuam. Mas eles voltam logo depois. Não sabemos quando eles vão voltar. O que eles não fazem no shopping, nos estacionamentos, do outro lado? Onde eles estão demolindo aquelas instalações do exército. O que fazer exatamente ali? E a questão do Museu do Índio? Eles são tão cínicos, tão desrespeitosos, pressionados, impossibilitados de demolir o Museu do Índio. Ele recua dizendo, não vou demolir, mas vou retirar a destinação. Vou substituir a destinação. Deixará de ser Museu do Índio. É um cinismo, mas uma agressão que mobiliza a reação. Então, tem o desvio de recursos públicos, tem a corrupção desempregada, mas tem o atentado no patrimônio imaterial de toda a população. E o pior é que, de repente, surgem os nomes daqueles que vão ser herdeiros. Aí vem a figura do senhor Eike Batista vivo. E pergunta aí o Eike Batista. O Eike Batista, de repente, aparece no cenário nacional. Filho do famigerado Eliezer Batista. O que ele diz aí? Ele é herdeiro. Ele é herdeiro da corrupção. Ele é herdeiro do indivíduo corrupto. Aí, um dos homens mais ricos do mundo. Ele está fazendo outro herdeiro agora. Né? Imagina que lá em São João da Barra, o governo de estado desapropriou um distrito inteiro, o quinto distrito, uma área muito grande, sob a alegação de que pretende modificar a vocação da região, a agricultura familiar, famílias inteiras, anos a fio, né, da viabilização. Vamos mudar a vocação da região. Aqui vai construir um centro industrial para viabilizar o Porto do Açu. E aí tem um episódio, né, que eu registro aqui, porque a gente vai ficando sempre muito irritado, muito tenso, muito revoltado. Eu estou idoso. Aqui eu estou mais idoso que o Maurício Azevedo. E talvez eu seja o mais idoso presente. Mas indo lá conviver com aquele pessoal do quinto distrito de São João da Barra, produtores rurais, agricultura familiar, que é daquele pessoal, e a prefeita resolveu criar nas escolas públicas o curso de mandarim. Porque muitos chineses, população mudando de nacionalidade, aí ia colocar o mandarim. A secretária da Educação, que visitou a China, também divulgou que vai incluir o mandarim na grade curricular aqui no sul do estado. Chegou a dizer isso. Mas aí, conversando com o pessoal sobre o mandarim, eu vou usar uma expressão respeitosa, o matuto vira e falou assim, deputado, nós não fala nem brasileiro, ela quer que nós fale mandarim? Nós não falamos. Então, a bem da verdade, nós já compreendemos qual é o idioma deles. O idioma deles é o idioma da corrupção, da entrega do patrimônio público, da desmobilização do Estado. Esse é o projeto mais global. Então, vir aqui hoje é vir aqui para dizer, olha, nós estamos solidários, o mandato está à disposição, mas é preciso denunciar algo muito mais grave. As instituições estão falidas, não estão cumprindo a sua destinação constitucional. E quando eu falo das instituições, eu estou falando do poder legislativo. Uma minoria, o governador controla a maioria esmagadora da Assembleia Legislativa, mesmo cumprindo a Constituição, cumprindo o regimento, reunindo o número necessário de assinaturas, especificando o objeto, não é possível ter uma CPI para investigar
Qualquer coisa que envolva desvios de conduta, não podemos ser punidos. Rigorosamente nada. E quando busca a proteção do judiciário, eles dizem que é matéria interna por nós. Não podemos interferir em outro poder. Imaginar o que houve ontem no Congresso Nacional para a questão dos vetos. 3 mil vetos sem apreciação. Já é uma demonstração de irresponsabilidade. Mas a palavra dos ministros do Supremo, que agora estão se transformando em deuses, criticando. Não, mas é possível. 3 mil vetos, Supremo Tribunal Federal acumula processos sem julgamento, processos criminais. Agora, no julgamento do Mensalão, muita pressão política julgou o Mensalão, vários casos prescreveram pelo passar do tempo. Alguns que foram condenados seriam condenados por outros crimes e não foram, porque a pena era menor do que o tempo passado, houve a prescrição. Isso nesses casos que todo mundo ficou conhecendo. Mas há centenas de processos com mais de 10 anos que eles nunca julgaram. E quais são os indiciados, os denunciados? As figuras maiores da República. Ex-ministros, ex-governadores, não sei o quê. Então, é o roto falando do esfarrapado. Mas com ar de vestal. Porque, afinal de contas, agora, os 11 ministros do Supremo Tribunal Federal, que percorreram os gabinetes pedindo assinatura para que fossem indicados ministros, que o sistema empurra para eles, se apoderaram de tudo aquilo que alguém pode imaginar que seja compromisso público. Imaginar, por exemplo, que o Joaquim Barbosa, há tempos atrás, num debate que teve com outro ministro de Maldonado, ele falou: não tenho medo dos seus capangas lá de Mato Grosso. Então, é um ministro que tem capangas. Não houve nenhuma, não houve nada. A coisa acabou ali. E o Ministério Público? Olha aí. Fica uma espécie de pescaria. Temos que entrar com 100, 200 representações no Ministério Público para ter a sorte de uma cair na mão de um procurador de justiça abnegado. Por quê? Porque a instituição Ministério Público está comprometida. E o Poder Judiciário? Olha aí. Agora, o Conselho Nacional de Justiça, decidindo sobre se os eventos com a participação da magistratura deveriam ou não ser patrocinados por setores da iniciativa privada, que retiram a independência, decidiu sobre o quê? Não, só pode ter financiamento de 30%. Só pode se corromper 30%. Não pode se corromper todo, não. Não é possível. A Ampla, por exemplo, distribuidora de energia elétrica, desgraçando a vida da população, a medição eletrônica centralizada que a Light está implantando aqui no Rio de Janeiro, patrocina eventos dos magistrados do Rio de Janeiro em Búzios. Gera ou não gera comprometimento? Gera.